Padre Maria da Fé Cristina. Só que eu não sei o nome desse lugar aqui. Depois eu coloco nas legendas aqui como que chama. Bem pequenininho, mas bacaninha. Olha que maravilha essa primavera. Tem essa pracinha aqui da igreja. Aqui é a escola, né? E aqui é a igreja. Igreja bem cuidadinha, bonitinha. Legal, né? Faz parte de Caxambu, bairro. Bairro Lambari que chama aqui. Confunda, no bairro Lambari com a cidade de Lambari, né? Aqui é próximo aqui também. Campo de futebol bacana aí, ó. Hoje tá só para as crianças poder brincar, né? Bem legal. Uma quadra do lado de cá. Vai dar pra mostrar pra vocês. A gente quer mais na frente ali. Cadê a cachoeira? Tá ali, ó. Como é que eu vou fazer aqui? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Meio perigoso de virar aqui, mas acho que dá. Vou dar um zoom na imagem, né? Porque na tela assim fica bem pequenininho, né? Está ali a cachoeira. Cachoeirinha bem bacana. Né? Ela cai uma queda lá em cima e no meio ela divide para um lado, para o outro. E depois se juntar novamente aqui embaixo. Está bem na beirada da estrada aqui. Isso aí, pessoal. Isso aqui foi um. Mostrando aqui esse bairro rural aqui de Cristina, bairro Lambari. Vou passar de novo aqui onde é a igreja, onde acabamos de sair ali. Cima, esquerda, escola, quadra, campo de futebol, jardim bem bonitinho. Grande abraço, até a próxima.